Agora, responda o nosso quiz. Verdadeiro ou falso? Estresse hídrico em plantas é um termo utilizado para designar uma situação em que a demanda de água pela planta é maior que a disponibilidade no solo. Quiz Irrigate! Deixe nos comentários a resposta certa. No final do mês, todos os que acertarem vão estar participando de um sorteio. Boa sorte! Se você gostou, curta este vídeo, assim postamos mais conteúdos como este. Até a próxima!